futuro, o problema de nós e o mundo ficarmos sem água. John Cronin nasceu em 1950 e é diretor do Instituto Beacon de Rios e Estuários e professor da Universidade Pence. Ele investigou transgressões ambientais por todo o país e está desenvolvendo uma tecnologia que forneça a qualidade da água em tempo real. Ele vê a falta de água limpa como o problema mais urgente da América. John Cronin. Não vivemos uma economia do petróleo, mas uma economia da água. Se a perdermos, vamos perder o modo de vida que levamos hoje. Água. A água é o elemento do qual dependemos, o fundamento da vida, o fundamento do planeta. Só que no país inteiro, eu diria que no mundo inteiro, aliás, tanto a qualidade quanto a quantidade da água está em terrível perigo no século XXI. No oeste dos Estados Unidos, o conceito de falta de água é objeto de manchetes nos jornais todos os dias. Em 2010, o governador Schwarzenegger disse à Câmara Estadual que não iria mais assinar projetos de lei saídos da Câmara até que eles modernizassem as leis de água do estado. A situação é grave. A poluição só cresce. Estamos consumindo água em excesso. Nós não estamos à beira de uma crise. Nós já estamos nessa crise. E nós temos que fazer algo imediatamente, ou essa crise vai chegar a um ponto em que nós não nos recuperaremos. A água faz parte da nossa história, tanto quanto as guerras, as revoluções, a arte e a música. Mas por que não lhe damos valor? Porque não a vemos como o fundamento da sociedade. Se esse fundamento continuar a ruir, toda a sociedade vai ruir junto com ele. Esse não é um fenômeno novo. De fato, é tão velho quanto a própria civilização. Mesopotâmia. Na Mesopotâmia, há 6 mil anos, onde hoje fica o Iraque, os sumérios inventaram a irrigação usando água dos rios Tigre e Eufrates. E o mesmo descuido dos rios que temos hoje, os sumérios tiveram na época. E na tentativa de alimentar sua população, acabaram superirrigando. Os camponeses quiseram reduzir a irrigação, mas seus chefes se recusaram, porque o alimento era fonte de poder. A consequência para os sumérios foi o fim de sua civilização. A mesma coisa está em jogo para nós hoje em dia. No início, o fornecimento começa a falhar e a água pode vir a ser racionada. Racionar pode significar muita coisa. Pode significar que se você gosta de ficar limpo todo dia, já não vai ser possível ficar assim. Na Austrália, é proibido tomar banho de mais de 5 minutos. E pronto. É ilegal. Pode significar que a água que você tira da torneira tenha de ser fervida sempre, porque vamos ter de usar fontes de menor qualidade. Quando se chega ao ponto em que o fornecimento cai tanto, tornando a vida cotidiana racionada, entra-se numa espiral descendente, porque a população está crescendo. Podemos pegar o exemplo de outras partes do mundo. Singapura. Singapura é uma pérola aos olhos do resto do mundo, pois todo o futuro de Singapura está baseado na reciclagem de esgotos para produzir água potável. E sabe quem mais quer fazer isso agora? A Austrália, a Califórnia, o Arizona. Todos estão pensando na dramática mudança cultural que vai exigir pedir que seus cidadãos aceitem a ideia de começar a reciclar esgotos para ter água potável. E Cronin não se preocupa só com a quantidade de água, mas com a qualidade. 19 milhões e meio de cidadãos residentes nos Estados Unidos adoecem todos os anos por bactérias, vírus e parasitas. E olha, isso vem da poluição da água potável por dejetos humanos. Isso é assustador no século XXI, porque um dos problemas mais antigos da civilização é justamente esse: manter separadas as águas usadas pelo homem da água usada para beber. Se uma gripe causasse essas consequências,
Todos os peritos e autoridades médicas do país seriam postas em alerta por causa disso. Agora, se não pararmos com isso, essa poluição, vamos enfrentar índices de doenças crescentes até o equivalente a uma pandemia. Uma das descobertas mais alarmantes sobre a poluição na última década é que há coisas que usamos todos os dias e que as plantas de tratamento não removem. E essas coisas começaram a aparecer na água dos Estados Unidos. Então, olha só, estamos achando cafeína em peixes. O café passa por nós, vai para os toaletes e vai para as plantas de tratamento, que não estão equipadas para remover a cafeína. A cafeína flui da planta de tratamento para o rio mais próximo e aí entra de novo nos peixes. O exemplo da cafeína pode não ser um problema, mas outras coisas podem. As plantas não estão equipadas para remover certos químicos. Se produtos farmacêuticos ou medicamentos que tomamos para uma gripe ou algum tipo de vírus começarem a se transportar para os suprimentos de água dos Estados Unidos, vamos amanhecer um dia literalmente com uma epidemia. Eu quero falar? Se você me perguntar qual o problema mais urgente, acho que é o do John, é a água. Porque é primário, é básico. Se não pudermos resolver o problema imediatamente, todo o resto entra em colapso. Quer dizer, eu me imagino abrir a torneira e não sair nada. Eu vou pensar, meu Deus, se não houver mais água na torneira, não é que eu não vou sobreviver 6 meses ou 6 dias, eu não vou sobreviver 6 horas. Sabe, uma das primeiras consequências da falta de água é que não há água para higiene. A doença começa a se espalhar, começam a existir pragas que pensamos já ter eliminado há muito tempo. O mundo está ficando sem água muito rapidamente e a população está proliferando, o consumo está proliferando e as fontes de água estão encolhendo. Eu não sei qual a resposta para esse problema. De fato, vivemos em uma economia de água mais do que em uma economia de petróleo. A água rege o mundo, mas seu mau uso também é fonte do ciclo de pobreza, de doença, sofrimento humano, além de instabilidade política. E esse problema já está entre nós. Não há uma coisa a fazer, não há uma solução mágica para resolver o problema da água. E isso por várias razões. Uma delas é que os problemas são profundamente locais. Temos de ver o que sai de nossas torneiras como algo mais precioso do que petróleo, mais precioso do que o padrão ouro, mais precioso do que nossa moeda. É algo que nós temos que proteger imediatamente, neste momento, exatamente agora. E não se preocupar com um holocausto nuclear que pode vir em 1, 2 ou 10 anos, porque esta é uma ameaça básica. Como nós esquecemos da água, nós temos a impressão de que as leis tomaram conta de tudo, mas eles não tomaram e provavelmente ignoram o tamanho do fracasso. Essa consciência vai resultar em uma expectativa e uma demanda. Mas a população americana vai reagir a isso se tiver o conhecimento. Em tempos de opressão muito grande, é preciso se unir, ajudar uns aos outros, se sacrificar pelos amigos, porque a certa altura vão ter de se sacrificar por você. Se pudéssemos aprender a trabalhar juntos e se pudéssemos ver a humanidade como uma comunidade, provavelmente nada seria impossível. Mas se ficar sendo, digamos, nós contra eles, o grupo de cá e o grupo de lá, esse modo de pensar será a estrada para a perdição. Já foi dito que a geração que ignora a história não tem passado nem futuro. Agora, cabe a nós decidir. Vamos ficar à margem olhando? Como ficaram olhando em Roma e na Mesopotâmia? Como ficaram olhando repetidas vezes enquanto tudo o que construíram e conquistaram desaparecia nas brumas da história?